Senhor, eterno e altíssimo, vim para vos pedir proteção, para mim e para todos quantos assistirem a esses vídeos, Senhor. Dá-nos, Senhor, a tua proteção, o teu cuidado. O mundo persiste em seus conflitos, Senhor, mas eu creio na tua paz. Eu creio na tua paz, Senhor, e na força do seu poder. Obrigado por essa compreensão. Amém.